Garimpo. O garimpo é uma atividade cujo principal objetivo é a extração de minerais das águas e dos solos para comercialização. Mineração é a extração de recursos minerais, como ouro, do solo ou de corpos d'água em escala limitada e por indivíduos ou cooperativas utilizando técnicas manuais ou mesmo máquinas como escavadeiras e dragas. Apesar de sua importância econômica, a mineração contribui para mudanças na paisagem e causa diversos danos ambientais, como o desmatamento e a poluição das águas dos rios com substâncias tóxicas. Além disso, o crescimento do garimpo ilegal no Brasil, principalmente na Amazônia, ameaça comunidades tradicionais como indígenas e ribeirinhos. A mineração é uma atividade econômica que visa a obtenção de recursos minerais como ouro para comercialização. Pode ser realizada individualmente ou em grupos utilizando técnicas manuais ou equipamentos como tratores, escavadeiras hidráulicas e dragas. Difere da mineração porque é praticada em uma área legalmente limitada e com uma quantidade relativamente menor de minério. A mineração que não obtiver autorização da Associação Nacional dos Mineiros, ANM, e ou não observar suas normas que proíbem a mineração em terras indígenas e áreas maiores que 50 hectares é considerada ilegal. A mineração altera a dinâmica local de sua instalação e contribui para mudanças na paisagem natural que causam impactos ambientais. Os impactos ambientais causados pela mineração incluem desmatamento, assoreamento de rios e solo e poluição das águas com substâncias como mercúrio, matéria-prima utilizada na mineração, que pode causar sérios danos à saúde humana. A área de mineração no Brasil dobrou na última década, principalmente nos estados da região norte e Mato Grosso. O ouro é o mineral mais importante extraído através da mineração. A mineração provoca uma série de mudanças na dinâmica regional e socioeconômica das áreas de seu desenvolvimento, podendo afetar diretamente o modo de vida de populações e comunidades, principalmente povos tradicionais, como os indígenas. Além disso, a mineração é responsável por muitas atividades que contribuem para a degradação da natureza. Essas atividades levam a um desequilíbrio nos ecossistemas e uma ameaça direta à conservação da biodiversidade local. A poluição por mercúrio é uma das consequências mais nocivas da pesquisa para o meio ambiente e a saúde humana. O mercúrio é um metal pesado muito tóxico usado na mineração para formar amálgamas e separar o ouro da água. Comer peixes que vivem em águas poluídas ou mesmo beber dessas águas causa sérios problemas de saúde. A história da mineração na região brasileira começou durante o Brasil colonial com a introdução da ocupação e a busca de pedras preciosas, que se intensificou a partir do século XVII com as expedições conhecidas como bandeirantes. As áreas mais importantes exploradas nesse período foram os atuais estados de Mato Grosso, Goiás e Minas Gerais, onde o ouro foi finalmente descoberto em 1695. As frentes de mineração também se deslocaram para a região norte do Brasil, que se tornou a mais importante região mineradora da região nacional na segunda metade do século XX. Isso aconteceu principalmente a partir da década de 1980, quando foi instalada a mina de Serra Pelada, no estado do Pará. Serra Pelada foi a maior área de mineração a céu aberto do mundo. Dezenas de milhares de homens viajaram para a região para obter ouro, e na década de 1980 estimava-se que 2 toneladas foram transportadas. Como vimos, a mineração está avançando nas regiões norte e central do Brasil, levantando preocupações sobre impactos ambientais negativos e danos às comunidades tradicionais.